dessa porra é 80. Esses escrotos estão andando a 40. E o motivo é um só: falta de sinalização de novo. Te explico, Bruno. Ali na frente, de novo, outro serviço de engenharia podre, podre. Não tem sinalização nenhuma. E quem vai pro Gama, vou te falar como que é. Vou fazer aqui, ó.